chega de matemática. Esse deve ser o sonho mais real que eu já tive. Eu reconheço na vida real. Provavelmente não. Onde estamos? Eu, você e todos os outros que estão aqui. Estão dentro de um sonho. Mas não é um sonho. Seus pesadelos lhe atacam. Caso isso aconteça, você morre. Você é a nossa salvação, Sam. Então, eu tenho que destruir.